momento e, antes de tudo, agradecer a oportunidade de estar aqui no seu programa para te brigar com um bairro histórico que é a Lapa, que ele vem perdendo a característica de um bairro boêmio, um bairro que a característica cultural para entrar na característica do grande comércio. É mesmo. Eu tinha a impressão que com os bares que estavam chegando e tal, a gente tinha voltado a ser a Lapa, né? Não. Voltamos ao glamour, tá? A Lapa hoje recebe, não tem nem noção de quanto, dizem de 3 mil, 4 mil flutuantes, mas acredito que seja muito mais. Isso, a noite hoje começa na terça a domingo, até de manhã, a gente tem um bom público hoje na Lapa. Os bares, eles entram até com. Eles estão fazendo uma revitalização, sim, mas aquela coisa cultural, a coisa do passado, os boêmios, a coisa da malandragem, do tempo passado, tipo da Madame Satã, isso perdemos hoje um pouco a Lapa. E o projeto a qual eu idealizei, que é o A Lapa é Minha ou A Lapa é Nossa, que é um nome até um pouco irônico, ele vem para querer entender de quem hoje é a Lapa. É do morador? São dos boêmios? É do povo antigo? Ou é dessa nova característica de construir um bar em cima do outro, trazendo transtornos sérios para os moradores? Porque um bar em cima do outro, um querendo disputar com o outro o som alto, e acaba tendo, a gente tendo a mente sá, hoje tomada, que é onde é fechada nos finais de semana, tomada por vários bares, e os moradores não dormem. Isso é importante. Não somos contra nenhum comerciante, pelo contrário. Eu tenho amigos donos de bares que eu venho e peço para ele: pô, abaixa um pouquinho teu som. Mas aí ele fala para mim: pô, isso abaixa o meu. Beleza, mas o cara do lado não abaixa. Então eu perco, eu tenho que aprender que pensar, porque também tem a questão: hoje a Lapa emprega muita gente, e isso é muito importante no Rio de Janeiro. Agora, você é muito moço, né, Vinícius? Isso tudo você ouviu falar, você não viveu Não, esse momento eu tenho extraordinário da Lapa, 20 né? anos, 29 anos, pego um pouco da experiência do meu pai, que viveu, já está com 59 anos, e outras coisas que a gente vem escutando. Tive a oportunidade de conhecer algumas pessoas que andavam pela Lapa, vai vivendo e perguntando para um para outro, E né? quem está te ajudando? Você está sozinho nesse Não, projeto? eu já fiz algumas reuniões de moradores. Bom, na verdade, quem coordena o projeto sou eu. Tem minha esposa também, a Fernanda, que me ajuda também, que é uma nova moradora, né? 2 anos e pouco de casado. E meu pai também, que ele é um produtor, jornalista, que é Marcondes Mesquil, que também me ajuda. Hoje, assim, a estrutura é familiar. Bom, também tem gente de fora também, tem alguns moradores que estão entrando aos poucos nisso. E aí, você está tendo o apoio dos moradores, dos comerciantes? Como Sim. é que está? Está difícil? Olha, a gente tem o apoio, sim, graças a Deus, estamos tendo apoio. Eu tenho apoio do Conselho de Segurança, né, com o Conselho do Comitê de Segurança, que é presidido pela Maria João, que é uma coisa muito importante, que a gente discute sobre segurança no centro. Tem algum apoio, até tenho algum apoio de alguns órgãos, e os moradores sempre estão querendo reivindicar. A gente tem uma demanda, a gente recebe uma demanda muito grande de reivindicações sobre segurança. A segurança na Lapa, infelizmente, é precária, porque a PM não tem um efetivo alto. Se é verdade, quando você vê, a gente pelo centro histórico, né, que a gente coloca ali, que é do túnel até um pouco ali da Rio Branco, são 165 homens com 15 viaturas. Isso você divide por turno, não é nada para o centro da Lapa. A Guarda Municipal não tem dados de quantos policiais, mas é muito baixo. A gente recebe uma demanda muito grande de usuários de droga, assaltos grandes, pequenos furtos. E também a questão do som. Isso a gente fizemos algumas reuniões de moradores, que tivemos em torno de 30, 20 pessoas participando das reuniões. Esse negócio do som, inclusive, é lei, tem lei aí para isso. Tem. Tem a lei do meio ambiente, já entraram, tá? Tem gente que já entraram até com um pedido para fiscalização. Tem um projeto chamado PSIL, tá? Que até o Thiago, nosso prefeito, colocou. Mas, infelizmente, até quero deixar bem claro, o projeto não quer atacar nenhum órgão público. Pelo contrário, quando eu montei o projeto,
a Lapa Minha, a Lapa Nossa, foram para a gente discutir o bairro e ajudar a subprefeitura, ajudar a prefeitura e o governo do estado. A gente quer ajudar para melhorar, porque a gente mora ali, gosta e ama o bairro. É um bairro histórico, um bairro que tem uma história ótima. Linda. E o que nós podemos ajudar você? Bom, o que, a gente, que eu peço para todos é que ajude a gente a primeiro brigar pelo bairro, para a gente conseguir organizar, que a gente consiga discutir os problemas, que a gente entre num bom senso. Peço para os comerciantes que estão ouvindo que abaixem um pouco os seus sonhos, que a gente tem relatos assim, de pessoas de idade que já estão tendo surto nervosos por não conseguir dormir. E a gente tem que respeitar. Claro, a gente tem que respeitar o direito de quem quer estar no bairro, o direito de quem quer dormir. Vamos fazer um apelo, então, aqui aos moradores da Lapa. Primeiro, que se unam a essa causa, que é muito importante. Peço da licença para deixar o nosso blog, que é www.alapeminhaoualapenossa.blogspot.com. Lá a gente criou, está até lançando aqui, o Alerta Lapa. Como tem o DD Alerta Rio, a gente colocou o Alerta Lapa, que a gente vai estar recebendo as demandas dos moradores e vamos estar postando no blog e correndo atrás dos órgãos competentes e contando, de repente, com a ajuda do programa, também para estar denunciando isso. Então é A Lapa é minha ou a Lapa é nossa. A Lapa é minha ou a Lapa é nossa. É. O Lapa é nossa. Isso, ponto blogspot.com. Ponto blogspot.com. Blog. Spot. Spot.com. Ponto com. Tá dado o recado. E sempre que você precisar, vem, viu? Muito obrigado. E a gente está aqui com o microfone aberto para você. Muito obrigado. É o que a gente está precisando mesmo, os moradores da Lapa. Estão, assim, a gente está vivendo uma coisa assim, a Lapa está ótima para o visitante, para o morador, está faltando muita coisa. Então vamos ajudar, tá? Aquilo que a gente puder, estamos com os nossos microfones aqui à sua disposição, viu, menino? Muito obrigado, Feliz Natal para todos. Obrigado por ter vindo, Feliz Natal para você e um ano melhor. Com certeza, obrigado. Com certeza, tá bom? Muito bem, vamos fofocar, vamos.